Só que meu pai tem muita coragem de ficar escalando lá, ó. Tá descendo lá por dentro. Ele escorrega lá. Tá escalando lá, passa aquele negócio, se ele escorrega. Pois aí tá descendo por lá. Vê que é liso esse negócio. Tem outro rapaz a descer. Rapaz, é perigoso. Vai lá. Ei. Tem outra cachoeira, tem? Ei. Menino, vocês vão cair daí, meu povo. É liso demais isso aí. Mas ela é doida. Eles não foram por aí. Eles não foram por aí não, menino. Tira aqui pra baixo. Cuidado, meu irmão. Ah, filho.